Elvira Araújo, Elvira Araújo. Menina gostosa, vai até o chão, fazendo a dança da sedução, mexendo o bumbum pra lá e pra cá, enquanto os manos começam a pirar, pirar, pirar. Fazendo carinha de sensual, seduzindo a gente com jeito fatal, descendo e subindo, mexendo o bumbum. Assim desse jeito você mata um, descendo o bumbum.